Fala aí, galera, sejam todos muito bem-vindos ao canal Pro Matemática. Eu sou o professor Thiago. Na aula de hoje eu trouxe aqui uma questão diferente aqui do Enem de 2022. Essa questão foi anulada, mas vamos analisar ela. O que faltou ali para a questão poder ficar certinha? Vem cá comigo, ó. Questãozinha aqui de leitura e interpretação de função, né? A gente lê e interpreta a função aqui, ó. Essa questão foi anulada, eu vou mostrar o detalhe da onde ela foi anulada, ó. Um funcionário de uma loja tem o seu salário mensal formado por uma parcela fixa de R$ 675. Então ele já ganha R$ 675. Isso. E mais uma comissão, depende da quantidade de peças vendidas no mês. Beleza? Questão clássica, né, de função que representa ali a comissão de um salário, né, em função de uma comissão. O cálculo desse valor da comissão é feito de acordo com os critérios. Então tem dois critérios aqui, ó. Até a 50ª peça vendida, ele vai pagar R$ 5 por peça. Então, até 50 peças vendidas, ele paga R$ 5 por peça. A partir da 51ª, ou seja, 51 para cima, o valor pago vai ser de R$ 7 por peça. Represente Q é a quantidade de peças vendidas no mês por um funcionário e S de Q é o salário mensal em real nesse mês. A expressão algébrica que descreve S de Q em função Q é. Gente, aqui, ó, tem 675 fixos. Mas aqui só tem uma situação, 12Q, né? E aí talvez o aluno poderia pensar que era 5 mais 7, dava 12? Não, com certeza não é. Então isso aqui com certeza não é. Ó, 325, não tem nada a ver com a história, né? Ó, 675 fixos também. E 7Q, ó, só representaria quem vende na 51ª para cima. Também não é. Então ficaria entre essa e essa. Beleza? Então onde está o erro da questão? É no valor fixo. 675, aqui está 625 e 925, né? Não tem sentido, tem que ser o mesmo valor, 675. É igual aqui, ó, 625 e 675. Esse aqui, ó, na verdade, seria um 6 aqui, na verdade, provavelmente, né? Mas a questão certa, a alternativa seria certa, seria essa aqui, ó, S de Q, S de Q seria 675 fixos, né? 675 fixos, mais 5 vezes Q, que é a quantidade de peças vendidas, se, né, o Q for um número menor ou igual a 50. Ou seja, até 50, 675 fixos, mais 5 por peças. Ou R$ 675 mais 7Q, se esse Q ele for maior do que 50, ou seja, 51 para cima. Essa seria a alternativa certa, provavelmente seria a letra D, né? Mas aí teria que alterar isso aqui, ó, isso aqui teria que ser alterado para que pudesse ter a questão certa. Beleza, gente? Essa questão foi anulada, né? Acontece erros aí, mas essa seria a alternativa certa, tá bom? Valeu, gente, um abraço, até a próxima, tchau, tchau.